Olá, seja bem-vindo. É um prazer recebê-lo aqui nessa transmissão pelo Instituto de Ensino e Pesquisa da Santa Casa de São José dos Campos. Bom, meu nome é Raniel, sou enfermeiro, sou supervisor do Departamento de Qualidade e Segurança do Paciente da Santa Casa de São José dos Campos e é um prazer estar aqui com vocês, falar um pouco com vocês sobre um tema tão relevante e para nós, né, para a área da saúde, é tão expressivo. Então, vamos lá? A gente vai começar um pouquinho sobre o núcleo de segurança do paciente, mas não tínhamos como deixar de tratar alguns aspectos gerais da segurança do paciente e da gestão de risco. Então, agora a gente vai embarcar numa viagem para conhecer um pouco mais sobre a segurança do paciente nos estabelecimentos de saúde. Então, estou te convidando aqui para conhecer com a gente aqui um pouco da linha do tempo, né, da segurança do paciente, o marco regulatório da segurança do paciente no nosso país, o programa nacional, né, e um pouco da taxonomia de segurança do paciente, a estruturação de um núcleo de segurança e algumas dicas, guias que você pode estar utilizando estão disponíveis, né, para consulta e construção do núcleo de segurança aí na sua instituição, se você ainda tem alguma dúvida a respeito. E para finalizar, a gente vai conversar um pouco sobre cultura de segurança do paciente, né? A construção de um núcleo de segurança, ela precisa de um ambiente adequado para que as práticas possam então alcançar toda a nossa comunidade, né, de profissionais de saúde e o seu fim, alcançar o paciente, né, garantir então práticas seguras para quem a gente está atendendo. Bom, essa imagem eu acho que retrata um pouco, né, ou então pelo menos eu tentei retratar um pouco do quanto é complexo o ambiente de saúde. Independente se estivermos falando de um ambulatório de especialidades ou de um hospital, a gente está falando então de um sistema complexo com inúmeros atores, interferências, uma estrutura complexa. Então dá para ver aí na imagem um exemplo, é uma ilustração, mas se você é profissional de saúde, talvez você se identifique com algumas das expressões que estão aí ditas nessa imagem. Bom, a gente tem uma jornada para falar sobre segurança do paciente, um assunto com inúmeras expressões específicas, né, um vocabulário próprio. Então, o nosso ponto de partida, está aí uma imagem para representar essa jornada, é a partir do marco conceitual. Vamos entender o que é segurança do paciente e a definição dessa expressão? Bom, segundo a Organização Mundial de Saúde, segurança do paciente é... consiste na redução dos riscos de danos desnecessários ou evitáveis relacionados ao cuidado da saúde ao mínimo aceitável. A própria expressão já afirma que segurança do paciente é desafio. Então a gente está falando justamente de reduzir a probabilidade da incidência de um dano desnecessário. Já estou afirmando que é algo que talvez nós não vamos conseguir em sua totalidade. Mas isso é o que quer dizer segurança do paciente. Então, só para reforçar, um desafio. Mas existe uma outra expressão muito utilizada quando falamos de segurança, que é a gestão de risco. E qual que é a diferença de gestão de risco e segurança do paciente? Segundo a RDC, né, 36, a gente vai falar um pouquinho mais à frente, e outras instituições como a Agência Nacional de Vigilância Sanitária e a Organização Nacional de Acreditação, gestão de risco, então, é a aplicação sistemática de políticas, procedimentos, recursos, justamente para quê? Para avaliação, análise, controle dos riscos e eventos adversos que afetam, então, a segurança nas nossas instituições. Afetam tanto a saúde do indivíduo, a integridade do profissional, o ambiente e a imagem da instituição. Então, se a gente for comparar essas duas afirmações, gestão de risco, ela traz um aspecto um pouco mais abrangente, com o olhar para o indivíduo, para o profissional, para o ambiente de saúde e para a imagem da instituição. Tá, então, uma expressão muito interessante. Os riscos, eles não são só assistenciais. Eu tenho outros grupos de riscos que precisam ser considerados e trabalhados dentro dos núcleos de segurança do paciente. Bom, então,
partindo deste ponto, a gente vai conhecer um pouquinho sobre a história da segurança do paciente. Selecionei aqui alguns marcos. Com certeza, existem inúmeras atividades, autores e trabalhos executados no mundo inteiro que estão fora dessa linha do tempo. Mas aqui, quis retratar alguns marcos que talvez você já conheça e que, sim, contam a história da construção do conceito de segurança do paciente para todos nós. Então, vou começar lá atrás. O pai da medicina, então estou falando de Hipócrates, ele tinha um aforismo muito conhecido, né? E que a gente fala muito sobre isso, que é o quê? Primeiro, não cause dano. Essa expressão se tornou um resgate de um conceito lá inicial de que a área da saúde é uma área complexa e, por ser complexa, existem riscos. Mas nós devemos considerar a possibilidade de causar danos. Hipócrates já alertava sobre isso lá no começo, nos fundamentos da medicina. E ao caminhar, né, ao passar dos anos, nós vamos encontrar inúmeros outros autores e profissionais de saúde, como o médico húngaro Samuel Weiss, ele também, né, hoje muito falado, muito tratado atualmente, né, por conta de uma prática tão simples, mas tão necessária, né, e que garante, sim, segurança ao paciente. Ele foi responsável, sendo obstetra, por analisar a incidência de febre puerperal. E olha o que ele descobriu, que uma prática simples, como a higienização das mãos, poderia reduzir a mortalidade de pacientes associados a essa condição. Então, práticas simples sendo associadas à redução de mortalidade. Então, ainda numa época em que estudos eram muito mais complexos de serem realizados. Mas a gente vem um pouco mais à frente conhecer um ícone da enfermagem moderna, né? Florence, né? Uma precursora da enfermagem moderna, ela traz um conteúdo muito interessante voltado às condições sanitárias das estruturas de saúde. Então, ela nos faz refletir lá um marco da história dela, a Guerra da Crimeia, sobre a taxa de mortalidade de soldados associada à higiene dos ambientes, às condições sanitárias. E o que ela conseguiu? Reduzir automaticamente aí essas taxas de infecção associadas a essas condições. E um trabalho que até hoje discutimos muito sobre o conceito de hotelaria e cuidados também com o ambiente de saúde. Outro marco, contando a história dos fundamentos do que a gente vai chamar de segurança do paciente hoje na atualidade, a gente vai encontrar Codman. Então, talvez um autor que a gente converse pouco nos hospitais, mas o que é interessante? Ele tem um trabalho muito rico a respeito do resultado da assistência ao paciente. Então, ele, como cirurgião de Boston, né, um dos fundadores do Colégio Americano de Cirurgiões, ele traz um trabalho muito rico sobre o monitoramento de indicadores de qualidade no cuidado à saúde. Então, este trabalho fez com que, atualmente, o que a gente chama de estatística, indicador de segurança, todas essas informações pudessem, então, ser utilizadas para o planejamento de atividades voltadas à prevenção de riscos, né? Fazendo um paralelo dessa história. E aqui, bem mais recente, do NABID, então, traz um material muito rico e que hoje as estruturas de qualidade trabalham, né? Ele, então, o criador do modelo da avaliação de qualidade do cuidado na saúde, com os três grandes pilares, né, desse modelo assistencial, modelo de uma estrutura em que a gente tem estrutura, processo e resultado como pilares dessa qualidade em saúde. Então, esses três marcos hoje são discutidos até hoje nos escritórios de qualidade, as lideranças assistenciais, para o desenho dos seus processos, entender estes conceitos que fundamentam a qualidade do cuidado em saúde. E chego aqui, então, a um dos relatórios mais discutidos quando se fala de segurança do paciente. Então, o Instituto de Medicina, né, americano, em 1999, ele publica um relatório, um estudo, né, que traz uma informação muito impactante para aquele momento. Então, o que esse relatório traz já em 1999? Uma informação de que
entre 44 mil e 98 mil americanos morriam a cada ano em função de erros relacionados à assistência à saúde. Naquele mesmo período, o noticiário americano tratava inúmeros eventos adversos de impacto assim, midiástico, e o relatório, então, associado a essa informação, traz uma nova unidade de medida, a famosa unidade Jumbo, em que a gente começa a contar o número, né, de pacientes que morrem associados a eventos adversos à queda de um avião Jumbo por dia, né, nos hospitais americanos. Então, está aí uma nova unidade de medida e que realmente causou um grande olhar, né, tornou visível, né, um problema que até então era real, existia e existe até hoje nas instituições de saúde, mas que não tinha ganhado tanto acesso, né? Bom, a história da segurança do paciente no mundo, ela continua, mas aqui a gente vai conhecer um pouquinho da história da segurança no nosso país. Existem sim marcos regulatórios, existem práticas do nosso país voltadas à segurança do paciente antes de 2013, né? E a gente vai contar um pouquinho dessa trajetória para que o núcleo de segurança do paciente possa entender as ferramentas que hoje ele tem em suas mãos. Bom, nessa linha do tempo, nós vamos começar lá em 2001 com a criação da Rede Sentinela. A Rede Sentinela, associada então a órgãos públicos do nosso país, ela vem tratar aspectos como farmacovigilância, hemovigilância, tecnovigilância, então a vigilância desses artigos em saúde. O grande alvo da Rede Sentinela era capacitar instituições públicas, num primeiro momento, a trabalhar a notificação e a identificação desses incidentes, dessas situações dentro das instituições. Logo em seguida, nós temos, em 2003, o HumanizaSUS, né? Com certeza, o HumanizaSUS traz um conteúdo riquíssimo sobre classificação de risco em unidades de pronto atendimento, num primeiro atendimento. Esse conceito está, sim, associado a práticas que hoje nós entendemos como, sim, compondo segurança do paciente. Não só tratando, então, da regulação de acesso dos pacientes, mas com componente de segurança, tornando esse ambiente mais seguro também. Então, está aí no site também do Ministério da Saúde, as cartilhas do HumanizaSUS. Acessem lá as primeiras cartilhas. Existe um conteúdo rico sobre acesso do paciente ao serviço de saúde e que nos ajuda a organizar o acesso desses pacientes. Logo em 2004, também um marco muito importante da segurança do paciente no mundo, nós temos a Aliança Global pela Segurança do Paciente. O Brasil, em 2004, também se tornou membro dessa aliança e, com esta aliança, inúmeras práticas de segurança começaram a alcançar o nosso país com um pouco mais de velocidade, como, por exemplo, um dos desafios globais muito conhecido, cuidado limpo é cuidado seguro, em que a prática de higiene das mãos, mas ampliando um pouco mais, as práticas de controle de infecção, elas ficam disseminadas, elas já existiam, mas elas ganham visibilidade. E aí a gente começa a falar de segurança do paciente associando a higiene das mãos, um cuidado limpo associando um cuidado seguro. Na sequência, em 2007, a gente tem então a publicação, né, a abertura do portal Notivisa, em que os incidentes que ocorrem dentro das instituições de saúde passam a ser então registrados e a Anvisa consegue monitorar essas informações até para nortear suas equipes e direcionar recursos e estratégias de informação. Faz parte, então, do que a gente vai chamar um pouco mais à frente de Programa Nacional de Segurança do Paciente, entender esse cenário de segurança no nosso país e nas instituições. Logo em seguida, em 2007, né, perdão, no mesmo ano, em 2007, nós temos o segundo desafio global pela segurança do paciente. Cirurgias seguras salvam vidas. Então, nós temos aí o Centro Cirúrgico em Evidência. E falar um pouco mais sobre práticas de segurança no ambiente cirúrgico.
Né? O ambiente cirúrgico hoje, ele traz para a gente, ele evidencia a complexidade do cuidado de saúde. Né? Acabamos entendendo que esse ambiente e o número de agentes que atuam no mesmo espaço, ele traz sim essa complexidade e que precisávamos tratar isso como um desafio. Então a Aliança Global pela Segurança do Paciente traz esse segundo desafio e que o Brasil entra com inúmeras cartilhas também, traduções dos guias internacionais para que pudessem ser aplicados no nosso país, associados, por exemplo, ao checklist de cirurgia segura. Em 2011, um programa que nasce para verificação, né, o Programa Nacional de Avaliação do Serviço em Saúde, ele traz um questionário muito rico sobre práticas, boas práticas assistenciais dos serviços de saúde. Questionamentos como: existe manual para procedimento para tal atividade? Será que as práticas estão documentadas? Existe um monitoramento de informações dentro dos estabelecimentos de saúde? Regras básicas para atuação dentro dos serviços. Então, esse programa, associado a toda a estrutura de legislação das áreas, né, de saúde, a gente tem aí um componente muito interessante, em que as instituições puderam fazer também uma autoavaliação de como estavam em relação às boas práticas. Tá? Neste mesmo ano também nós temos a publicação da RDC 63, que fala sobre boas práticas, a gente vai falar um pouquinho mais à frente. 2013, um ano muito importante para a segurança do paciente no nosso país, não desmerecendo toda a história contada até aqui, mas nós temos então o marco regulatório maior de segurança, a instituição dos núcleos de segurança do paciente, de práticas e protocolos de segurança, associado também à criação do ProQualis, uma estrutura digital disponível e inúmeras instituições participando e disponibilizando material, informação para os estabelecimentos de saúde trabalharem gestão de risco, segurança do paciente, boas práticas e assim alcançarmos melhores resultados. 2017, nós temos então um pouco mais de tempo, né? 2005, 2007 e agora em 2017, o terceiro grande desafio de segurança do paciente, um desafio global relacionado a práticas seguras na administração de medicamentos, tá? No nosso país, né, nós temos em 2019, finalizando aqui essa linha do tempo, o Dia Mundial da Segurança do Paciente. 17 de setembro se torna então um Dia Mundial da Segurança do Paciente e no nosso país o calendário também assumiu esta data, a gente aí comemora e resgata esse marco e essa história de segurança do paciente para a nossa nação. Vou contar então um pouco mais agora, mudando de assunto, o marco regulatório e um pouco sobre o Programa Nacional de Segurança do Paciente voltado ao núcleo de segurança. Enquanto marco regulatório, nós temos lá em 2011, como eu já tinha mencionado, a RDC 63. A RDC 63, ela vai então dispor sobre requisitos de boas práticas do funcionamento dos serviços de saúde. Muito do que as estruturas que nós chamamos de escritórios de qualidade fazem dentro das instituições, essa RDC vem regulamentar. As RDCs mais novas, né, as publicadas há pouco tempo, elas têm muito conteúdo a respeito de documentação, indicadores de monitoramento, mas as mais antigas, a gente tem a RDC 63, trazendo um aspecto geral para toda a instituição, para alinhar boa prática, né, dentro desses estabelecimentos. Na sequência, 2013 foi o ano das publicações em segurança do paciente. Nós temos aqui a portaria 529 de abril de 2013, que vai falar justamente sobre o Programa Nacional de Segurança do Paciente, trazendo aspectos então para estabelecimentos de saúde, órgãos governamentais, a área do ensino e, na sequência, protocolos de segurança sendo então publicados em forma de portaria e a RDC 36, que institui ações para a segurança do paciente em serviços de saúde e também outras providências. Nessa RDC, então, ficou muito famoso duas expressões:
Núcleo de Segurança do Paciente e Plano de Segurança do Paciente. A gente vai falar um pouquinho mais sobre isso logo à frente. E eu queria destacar em 2014 também, né, a RDC 51, falando então sobre a Rede Sentinela no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Então, um resgate, aquela primeira estrutura de Rede Sentinela com algumas novas informações. Então, aqui um pouco do marco regulatório, nós sabemos que existem outros materiais publicados também que orientam aspectos de segurança do paciente no nosso país. Bom, falando um pouco do Plano Nacional de Segurança do Paciente, qual que é a finalidade da criação? Ele foi criado, então, para contribuir com a qualificação do cuidado em saúde em todos os estabelecimentos de saúde do território nacional. Então, é um plano longo, uma cartilha, que aqui eu estou disponibilizando aqui a imagem, né? Ela está disponível no site da Anvisa. Essa cartilha, então, fala sobre toda a estrutura do Plano Nacional de Segurança. Eu destaquei aqui um dos objetivos do plano, existem outros objetivos, mas um deles é promover e apoiar iniciativas voltadas à segurança do paciente por meio da implantação da gestão de risco e de núcleos de segurança do paciente. Então, este plano nacional tem um dos objetivos como a instituição dos núcleos de segurança do paciente e práticas de gestão de risco. Existem outros objetivos do Plano Nacional de Segurança, voltados à área do ensino. Talvez você que esteja assistindo é da área do ensino, faz parte então do currículo, deve fazer parte do currículo para profissionais de saúde, trabalhar aspectos de segurança do paciente. Também tem um dos objetivos envolver os pacientes e familiares na segurança do paciente. Então, hoje, nós vemos instituições envolvendo os pacientes, mas faz parte do Plano Nacional também tratar esse assunto com os pacientes e acompanhantes. Seguindo, então, na estrutura de um núcleo de segurança do paciente, a gente vai falar um pouquinho sobre o que é um núcleo de segurança do paciente. Bom, o núcleo, seguindo a RDC 36, em um dos seus artigos, define como a instância criada para promover, apoiar a implantação de ações voltadas à segurança do paciente. Então, este núcleo, ele promove e apoia. Um destaque que eu faço aos núcleos de segurança do paciente, eles não são fazedores, eles não são executores de toda a segurança do paciente numa instituição de saúde. Eles promovem e apoiam ações de segurança do paciente. A segurança do paciente não saiu dos setores, ela continua lá. Então, não é prática de um núcleo ou de um escritório de qualidade. Esse é um conceito importante que a gente não pode esquecer. Segurança do paciente acontece lá no ponto de assistência, nas áreas de apoio, em todos os departamentos de uma instituição de saúde. E como deve ser, então, constituído um núcleo de segurança do paciente? Se eu acabei de falar que todas as áreas também são responsáveis por prática de segurança, então não deve existir um núcleo? Não. A RDC, ela traz sim explicações sobre como deve ser composto um núcleo de segurança do paciente. Ele deve ser composto por uma equipe multidisciplinar, de preferência profissionais que conheçam a estrutura do serviço de saúde, profissionais que tenham alguma experiência com práticas de segurança do paciente, mas se isso não for possível, profissionais que realmente conheçam a estrutura de saúde, porque ali, de forma multidisciplinar, essa discussão vai enriquecer o grupo e o olhar vai ser ampliado para a instituição de saúde. Aqui fica, então, uma segunda expressão que nós vamos encontrar na RDC 36, que é a definição do plano de segurança do paciente. O plano de segurança do paciente é alvo, sim, de fiscalização também dos serviços de vigilância sanitária nos municípios, né? Este documento, ele tem, então, aspectos das situações de risco do serviço de saúde, do estabelecimento de saúde, e também descreve as estratégias e ações que foram definidas para gestão, prevenção, mitigação de incidentes em todas as fases do cuidado do paciente.
Destaque que um plano de segurança do paciente, ele deve sim tratar aspectos gerais, como aqui do lado a gente encontra então um quadro falando das 6 metas de segurança do paciente. Este plano de segurança, ele deve tratar esses aspectos sim, a identificação segura dos pacientes, a comunicação entre os profissionais de saúde, a melhor segurança na prescrição, uso e administração dos medicamentos, assegurar cirurgias em locais de inserção, procedimentos e pacientes corretos, práticas voltadas à higiene das mãos para evitar as infecções e a prevenção, a redução do risco de quedas e úlceras por pressão, lesões por pressão. Mas o plano de segurança do paciente também deve tratar assuntos pertinentes à sua realidade assistencial, unidade de terapia intensiva neonatal, unidades de terapia renal substitutiva, vão encontrar também aspectos próprios de risco, né? E estratégias próprias também de segurança. Esse documento, ele tem uma estrutura que a gente vai conversar um pouquinho mais à frente. Não existe, então, na legislação, uma definição de como ele deve ser construído, mas ela traz sim alguns aspectos que precisam ser tratados dentro desse documento. Mas talvez você ainda esteja com dúvida. Bom, o núcleo de segurança do paciente fica claro que é uma organização definida pela alta administração do serviço de saúde. Então, ela é deliberada pela liderança do serviço de saúde, né? E esse grupo, ele tem que ter um aspecto multiprofissional, né? E profissionais que conheçam a estrutura do serviço, ok? Número de pessoas, a gente segue uma lógica. Tem que ter representatividade, mas tem que ser possível realizar encontros desse grupo. Então, fica a critério do serviço de saúde garantir essa representatividade dos profissionais. Mas e o plano de segurança do paciente? Como eu vou descrever esse plano? Bom, tem aqui, eu deixo disponível essa imagem e um endereço. No site, então, da Anvisa, existe uma cartilha, é a cartilha número 6, que fala sobre a implantação do núcleo de segurança do paciente nos serviços de saúde. Talvez você ainda não tenha um núcleo de segurança, ou tem sim uma comissão de gestão de risco, um time de gestão de segurança do paciente. Então, aqui nessa cartilha, você vai encontrar algumas orientações para dar a base teórica, vamos dizer assim, ao seu núcleo de segurança do paciente. E na sequência, deixo um outro material que é muito importante. O núcleo só existe, né, para a Agência Nacional de Vigilância Sanitária se ele estiver cadastrado. Então, aqui fica uma segunda cartilha, um material também disponível no site da Anvisa, que fala do passo a passo do cadastro de um núcleo de segurança do paciente. E a partir desse cadastro, o seu núcleo de segurança, ele passa a existir para as instituições de fiscalização, como as vigilâncias sanitárias e órgãos governamentais. Mas tudo bem, ainda tenho dúvidas sobre como construir um plano de segurança e como organizo essa estrutura. Existe uma classificação chamada Classificação Internacional sobre Segurança do Doente, né? Essa classificação, ela nasce a partir de uma necessidade que houve lá em 2004 com a Aliança Global pela Segurança do Paciente de definir, harmonizar, agrupar conceitos de segurança do paciente. Existia ainda muita dúvida sobre como classificar, nomear alguns aspectos de segurança do paciente. Então, em 2005, nasce uma classificação internacional sobre segurança do doente. E essa classificação, então, nós vamos chamar de taxonomia de segurança do doente. Essa taxonomia, ela traz, então, alguns marcos estruturais do que a gente vai chamar de segurança do paciente. E é muito rico para que nós possamos, então, construir um plano de segurança do paciente. Deixo aqui como uma dica, talvez usar um pouco desse material, realizar a leitura desse conteúdo, para que você possa construir um plano de segurança do paciente que contemple as etapas todas mencionadas na RDC. Então, fica aqui uma ilustração da capa desse manual. Ele já existe em traduções para a língua portuguesa, né? Então, estrutura conceitual da classificação internacional sobre segurança do doente. Nessa classificação, é importante considerar
que ela não acaba na publicação de um guia. Não, por quê? Existem também classificações nacionais, regionais, isso não vai deixar de existir. Então, no nosso país, existe sim uma terminologia utilizada que pode ter alguma variação a respeito da classificação internacional de segurança do doente. Então, a RDC 36, ela tem lá no seu glossário várias palavras e o conceito no nosso país que nós vamos utilizar. Então, fica aí também essa orientação, faz uma comparação da Classificação Internacional de Segurança do Doente ao glossário da RDC 36, para que esses conceitos, então, estejam alinhados, né? Aqui fica uma ilustração retirada deste guia, dessa classificação internacional, em que a gente tem aqui uma estrutura, né? Uma estrutura que contempla todas as fases, né? Quando falamos de segurança do doente. Então, para ficar um pouco mais simples, coloquei aqui desta forma para que a gente possa seguir aqui uma linha e falar um pouquinho de cada um dos aspectos. Mas não deixe de ler a Classificação Internacional de Segurança do Doente. Todos esses tópicos aqui, esses 10 tópicos listados nesse slide, eles estão lá um pouco mais trabalhados e detalhados para que você possa enriquecer, então, seu plano de segurança. A classificação, a estrutura desse conceito, conceitual dessa classificação, fala do quê? Fala dos tipos de incidentes. Então, os incidentes, eles podem ser agrupados de acordo com características, né? E um incidente pode compor, inclusive, dois tipos de incidentes. Confuso? Tá lá no guia falando um pouquinho mais sobre tipificação de incidentes relacionados à segurança do paciente. Vou dar um exemplo aqui superficial. Nós temos um tipo de incidente voltado à área de medicamentos, em que nós vamos encontrar, então, erros como administração, erros de preparo, erros de prescrição, que podem estar associados no tipo medicamento. É um exemplo de tipo de incidente. Na sequência, então, as consequências para o doente. Então, uma estrutura que define o grau de dano ao doente. E ali a gente encontra, então, toda a estrutura de classificação de dano ao paciente, né? A RDC também trata, a RDC 36 menciona a questão do dano ao paciente, e na classificação internacional a gente tem um capítulo todo falando sobre dano ao paciente. As características, já no ponto 3, do doente. É importante ser considerado o perfil epidemiológico da sua população. Como havia dito aqui, uma unidade de terapia intensiva neonatal com certeza tem um protocolo de prevenção de quedas diferente das demais estruturas de atendimento, por exemplo, a um adulto ou mesmo a uma UTI pediátrica. Então, é importante considerar as características do seu doente na construção de práticas de prevenção relacionadas à segurança do doente. Também seguindo aqui o ponto 4, características do incidente. Então, neste marco conceitual de classificação de segurança do paciente, os incidentes também têm características relacionadas ao momento em que são identificados ou ao alcance que tem ao paciente. Então, se o incidente ele alcança ou não o paciente, foi identificado antes. Outro fator aqui importante, os fatores contribuintes, os perigos associados aos processos. Tá aí porque, então, a RDC 63, de boas práticas, todo o arcabouço de legislação para as áreas assistenciais e a importância de se mapear processos dentro dos serviços de saúde. Então, é importante conhecer a nossa estrutura, porque na nossa estrutura nós temos sim fatores que interferem e que podem inclusive contribuir para incidência de eventos, de incidentes aos pacientes, contribuindo então com a insegurança dos nossos pacientes. Então, é importante considerar também essa estrutura. No ponto 6, as consequências organizacionais. Nós bem sabemos que um evento, um incidente dentro da nossa instituição, ela pode sim ter consequências à nossa organização. Então, lá na Classificação Internacional de Segurança do Doente, trata também o aspecto do impacto organizacional da segurança. No 7, os mecanismos de detecção, como identificamos esses incidentes,
8. Fatores atenuantes do dano, tudo aquilo que é feito numa estrutura de mitigação, né? Redução desse dano ao paciente. Um exemplo interessante aqui é muito comum falarmos sobre lesões de pele, lesões por pressão, por exemplo, e outras lesões relacionadas à pele, integridade da pele do paciente. Existe sim a necessidade de tratarmos a prevenção, e é importante que tenhamos uma estrutura para o tratamento dessas lesões, reduzindo então a gravidade desses quadros. Então tudo isso faz parte dessa estrutura de segurança. E aqui, pontos 9 e 10, ações de melhoria e ações para reduzir o risco. Então, fechando aqui o processo de segurança, o que fazemos com a informação que temos, o que fazemos para transformar a nossa realidade de segurança do paciente. Um ponto que eu gostaria de destacar ainda nessa tela e como um alerta para os núcleos de segurança, para que nós não nos tornemos, então, estruturas que só recebem informação recheados de incidentes e situações catastróficas, mas que a gente possa dar vazão por meio de ações de melhoria e ações para reduzir o risco. Só assim os serviços de saúde, os estabelecimentos e profissionais de saúde saberão o que o núcleo de segurança do paciente faz, não é pelo que ele recebe, mas pelo que ele produz, né, junto à equipe assistencial. A participação das áreas é muito importante, porque existe também o senso de propriedade, eles se sentem parte daquilo que está sendo construído. Então aqui, só para ilustrar também uma estrutura que retirei dessa classificação internacional, um desenho bem interessante, falo então sobre aspectos da organização, começando aqui da direita para a esquerda, aspectos da organização e da cultura de uma instituição, definições administrativas, processos organizacionais, que a gente poderia chamar então aqui de a estruturação de uma política de segurança, a disseminação de uma cultura de segurança, seguido de fatores que contribuem para a incidência, né, para a ocorrência de incidentes dentro das nossas estruturas de saúde, como fatores ambientais, da equipe, do indivíduo, da tarefa, do paciente, que podemos chamar de perigos e riscos associados então à nossa estrutura. Também temos os problemas na prestação do cuidado, né, do atendimento, atos inseguros, erros, violações, então, que podem então ali gerar incidentes. E, no final aqui, toda a estrutura de defesa, as barreiras que precisam ser construídas. Olha quanto a gente percorre para chegar lá no final na incidência de um evento. Então, aqui, ainda nas barreiras, nós temos os protocolos de segurança, o próprio planejamento assistencial, uma estrutura de barreira aí para que esse cuidado ao paciente esteja organizado, alinhado entre a equipe multidisciplinar. É muito comum tratarmos protocolos de segurança monoprofissionais, então a equipe de enfermagem atuando na prevenção de quedas, e às vezes a gente esquece que medicamentos podem contribuir para o risco de queda, e a própria estrutura, a equipe de higienização tem um papel muito importante para manter um ambiente também seguro. Então, o multiprofissional, o envolvimento e o alinhamento desse cuidado, tudo isso para que a gente evite lá no final a ocorrência de um evento adverso ao nosso paciente, acarretando em danos e consequências maiores. Então, aqui, um esboço, tentei simplificar, construir uma estrutura um pouquinho mais simples de todos esses conceitos, para a gente entender um pouco dessa construção que o núcleo acaba fazendo a respeito da segurança. Uma instituição, ela precisa ter clara a sua política de segurança do paciente, né? Pensando então em promover, na promoção da segurança e da melhoria dessa estrutura, associado a essa política declarada pela alta administração, declarada pelo serviço de saúde, a construção de uma cultura de segurança, né? Esse ambiente propício para que essa política possa alcançar os nossos colaboradores, substituindo a culpa e a punição pela oportunidade de aprender com tudo aquilo que acontece, mas ainda dentro de uma estrutura justa. Isso é muito importante. E, associado a isso, todo o sistema de resiliência que a instituição precisa construir, instituir, que está associada a tudo aquilo que existe ou passa a ser feito para evitar a ocorrência de um incidente.
Ainda seguindo essa linha de ilustrações, desenhei aqui também uma ilustração para que a gente possa falar um pouquinho sobre um aspecto que é chamado de ciclo de reportabilidade. Bom, o núcleo de segurança, ele constrói toda essa estrutura, então desenhando etapas, objetivos, classificando cada ocorrência, compreendendo o cenário que ele tem. E aí, se ocorre um incidente, um evento dentro dessas instituições, é preciso ter claro todo o ciclo de reportabilidade. Então, aqui um exemplo, ocorre um evento, logo uma estrutura de mitigação, pensando então na redução do dano, a reportabilidade, então a notificação desses eventos, né, dessas ocorrências, a investigação e análise dessas notificações, utilizando então ferramentas que sejam lógicas, utilizando instrumentos de análise que possam ajudar o núcleo e a instituição como um todo a compreender o cenário da ocorrência desses incidentes, implementar ações corretivas e preventivas. Então, seguindo aí um ciclo de construção de saber que vão ser monitoradas, está lá também na RDC 36, também estão nos protocolos de segurança. Se você olhar os 6 protocolos de segurança estabelecidos lá pelas portarias, no mesmo ano da publicação da RDC 36, todos eles finalizam com indicadores de monitoramento, práticas como identificação do paciente, prevenção de quedas, cirurgia segura. Todos esses protocolos finalizam com indicadores que permitem ao núcleo acompanhar também essas práticas. Então, aqui fica uma sinalização ilustrando a possibilidade de realizar auditorias clínicas, monitorar indicadores de desfecho dentro dessas estruturas e, por final, gosto de destacar essa informação, divulgar as informações aprendidas. Então, feedback, contar à alta administração e aos notificantes, à equipe assistencial, tudo que foi construído, aprendido nesse processo, nesse ciclo de reportabilidade que nasce a partir da ocorrência de um incidente na sua instituição. Este ciclo precisa ficar claro para os colaboradores. Só assim a gente consegue, então, garantir o engajamento deles também no processo de notificação. Porque muitas vezes os profissionais não notificam porque não entendem o que será feito com aquela informação. Então, um ciclo como esse pode ajudar e você, na sua instituição, consegue também entender o momento para cada uma dessas etapas. Isso aqui fica como uma dica. É importante lembrar também que a RDC trata uma obrigatoriedade do núcleo de segurança, que é informar todos os incidentes que acontecem dentro dos estabelecimentos de saúde. Então, fica aqui um exemplo, um print de uma tela. Aqui, no caso, eu usei um print da nossa instituição, um endereço aqui, só para você lembrar que existe, né, um link de acesso. A partir do seu núcleo de segurança, cadastrado junto à Anvisa, conforme aquela cartilha que a gente já falou um pouco acima, você tem acesso a um canal de notificação e já existe aqui uma pré-definição de eventos, ocorrências que podem ser notificadas. Essa informação vai para um banco de dados e práticas são desenvolvidas também a partir desses registros. Existe sim uma terminologia específica cadastrada aqui dentro, associada à taxonomia de segurança, e prazos definidos. Então, existe lá na RDC um prazo definido para notificação de incidentes dentro deste portal. Este portal também é alvo de monitoramento das vigilâncias sanitárias, então é importante que o estabelecimento de saúde promova o registro. Bom, queria mostrar essa ilustração. Quando a gente fala um pouco de notificação, talvez você esteja aí pensando, poxa, que bacana, até tenho ideia agora de onde eu vou encontrar material para construir o meu plano de segurança do paciente, estava com algumas dúvidas, estava pensando a respeito, mas notificação, ninguém notifica na minha instituição, aqui é muito difícil, as pessoas não gostam de se comprometer, elas têm medo de serem punidas. Ou então, os instrumentos não são práticos, não tenho recurso para comprar um sistema de notificação, o papel fica difícil. Existem tantos desafios associados aos sistemas de notificação, mas eu queria mostrar para você essa ilustração. Aqui a gente tem 4 segmentos, que são conhecidos como segmentos de alta confiabilidade. Então, a gente tem aqui aviação,
a questão nuclear, as indústrias e as linhas, grandes linhas de produção. A gente tem aqui o segmento petroquímico. São segmentos em que nós nos inspiramos quando falamos de notificação. Nós nos inspiramos nesses segmentos. A relevância que tem identificar oportunidades nesses segmentos é muito grande, porque o impacto é para todos. Então, se nós entendermos que um incidente ele pode ter uma repercussão organizacional e nós queremos, então, como serviço de saúde, nos tornar instituições de alta confiabilidade, a gente precisa entender, sim, que cada profissional no serviço de saúde é responsável pela informação que detém. Ele tem acesso a informações, ele pode sim promover segurança a partir de práticas simples, como sinalizar essas oportunidades. Aqui eu destaco o segmento aeronáutico, nós temos várias inspirações, essa pesquisa translocacional, então, que fala justamente de utilizar instrumentos de outras áreas. Nós aprendemos com eles a questão dos checklists, né? A questão nuclear e petroquímica, aprendemos a questão do registro de notificações, né? Eles têm altamente essa prática em que qualquer nível hierárquico pode e deve ter compromisso com o registro. Então tá aí, só para a gente lembrar que sim, existem segmentos que isso deu certo. Então é um desafio que nós podemos sim buscar e trazer aí o segmento de saúde para um ambiente sim de alta confiabilidade, né? Mas o que a gente pode fazer para tornar esse ambiente um pouco mais também seguro para esse profissional incorporar práticas como a notificação, os sistemas de notificação? Gostaria de tratar aqui com vocês um pouco sobre cultura de segurança. Então, algo mais sucinto, mas entender que a cultura de segurança, né, a assistência à saúde, ela deve entender o quanto uma cultura, a comunicação e o trabalho em equipe frágeis, elas contribuem para o erro. Então, olha essas três afirmações: uma cultura, estratégias de comunicação e o trabalho em equipe fragilizados, eles contribuem para o erro. Como é que está o trabalho em equipe nas nossas equipes de saúde? Como é que está a comunicação nos nossos serviços de saúde? Aí a gente começa a pensar, então, nessa cultura de segurança e o quanto os nossos ambientes talvez estejam promovendo falhas, contribuindo com erros, né? É importante conceituar que cultura organizacional tem a ver com inúmeros aspectos, crenças, hábitos. Não é algo fácil de ser transformado, mas é muito importante que o núcleo de segurança do paciente tenha uma mensagem alta, clara e repetida. Não esqueçam, alta, clara e repetida a respeito deste tema. Porque só assim é que, aos pouquinhos, essa cultura vai sendo transformada. Então, não pode ser aquele núcleo que se reúne, mas ninguém ouve. Não, insista, sustente esta prática na sua instituição. Outro desafio que a gente acaba encontrando muito nos serviços de saúde é o pensamento de que não nos formamos juntos, né? Cada área da saúde, então enfermeiros, médicos, farmacêuticos, nutricionistas, fisioterapeutas, cada um estudando numa escola diferente, mas todos vamos atuar juntos dentro de um hospital, dentro de um serviço de saúde. Então, adequar essa linguagem também é um desafio para o serviço de saúde. E o núcleo de segurança do paciente, ele pode promover um ambiente de aprendizado em equipe. Então, é importante lembrar que o núcleo, ele também lá na RDC tem a tarefa de promover práticas educativas em saúde. Então, fica aqui uma dica, né? Nunca promova práticas monoprofissionais, envolvam a equipe multiprofissional para que juntos eles possam aprender, então, esse novo saber, né, sobre segurança do paciente. E ali a gente acaba minimizando alguns desafios da comunicação, da formação de cultura na nossa instituição. Outro ponto importante que precisa ser considerado é que, sim, é difícil instituir cultura de segurança, mas talvez nossas instituições estejam todas inundadas da cultura da baixa expectativa. E o que a cultura da baixa expectativa é?
ela acaba sendo um dos pontos importantes, mais importantes na criação de uma cultura de segurança, lutar contra ela. Sabe por quê? Porque muda padrões comportamentais dos profissionais. Vou colocar aqui uma frase só para a gente pensar a respeito da cultura de baixa expectativa. É aquele momento em que um profissional pensa da seguinte forma: se você não tem certeza de que está errado, assuma que está certo, é provável que ocorra apenas uma pequena falha e isso acontece muito. A gente substituir essa cultura da baixa expectativa por uma cultura diferente, em que o profissional ele começa a olhar da seguinte forma: se você não tem certeza de que está certo, assuma que está errado e faça o que for necessário para ter certeza disso, mesmo que atrase o primeiro procedimento na sala de cirurgia ou deixe alguém irritado. Muitos dos profissionais acabam assumindo uma cultura de baixa expectativa, passando por cima de etapas críticas de segurança dos processos e se deparam com falhas que comprometem a segurança dos nossos pacientes. Então, é lutar contra uma cultura da baixa expectativa, de que tudo vai dar errado, de que não muda mesmo, de que sempre foi assim. Esse talvez seja um dos grandes desafios para a construção de uma cultura de segurança. Acabar com a cultura de baixa expectativa no profissional de saúde. Fica aqui, então, também uma ilustração só para te lembrar e um link de acesso. Existe um hot site da Anvisa específico para falar sobre segurança do paciente. Neste hot site você tem então uma página específica para profissionais de saúde em que você vai encontrar material sobre cultura de segurança, núcleo de segurança, entre outros aspectos, alertas de segurança, legislações aplicadas ao segmento de saúde. Você pode notificar, além de receber notícias, publicações, entre outras informações. Dentro desse hot site você também tem acesso ao Notivisa e você pode realizar então as notificações dentro desta plataforma, tá? Eu também gostaria de destacar e deixar alguns exemplos. A gente está caminhando aqui para o final desse momento aqui, dessa transmissão. Eu gostaria de destacar alguns programas que pesquisei no nosso país que tem conteúdos muito interessantes sobre segurança. O próprio Ministério da Saúde, ele tem publicado muita coisa. Existe então o BRASA, né? Voltado justamente para a questão dos antimicrobianos. Então, um segmento muito falado sobre prevenção de infecção, prevenção da resistência multimicrobiana. Então, ali tem conteúdo sobre isso. O Programa Brasileiro de Segurança do Paciente, com inúmeros protocolos, plenárias, conteúdo para que as instituições então possam adequar processos de segurança, né, e o monitoramento de alguns indicadores estratégicos de protocolos. A gente tem o Instituto Brasileiro de Segurança do Paciente publicando aí muito material interessante também sobre segurança, muito material gráfico que a gente acaba utilizando para treinamentos e outras questões. O ISMP, com práticas de segurança no uso de medicamentos. Então, ali a gente tem um material rico para assistência medicamentosa dentro dos nossos serviços. A Rede Brasileira de Enfermagem pela Segurança do Paciente, com reuniões periódicas em regiões, né? Aqui na nossa região também nós temos um polo, né? Núcleo da Rede Brasileira de Enfermagem pela Segurança do Paciente, e o próprio ProQualis, publicando muito material. E destaco aí uma ferramenta interessante: a pesquisa de cultura de segurança, né? O clima de segurança dentro das instituições de saúde. Material muito rico que a gente consegue entender então um pouco do cenário de segurança do paciente no estabelecimento que está atuando. Deixo aqui só um pensamento para finalizar. Agradeço estar conosco aqui no Instituto de Ensino e Pesquisa até aqui, né? É um pensamento que eu gosto, né? Eu gosto de utilizá-lo. Tente aprender alguma coisa sobre tudo e tudo sobre alguma coisa. Quando a gente fala de segurança do paciente, nós não somos donos do saber. É um pensamento consciente, né? Pensando, essa frase traz esse conceito do aprendizado do pensamento consciente, justamente focando em que podemos aprender com tudo e podemos buscar informação em todos os departamentos da nossa instituição e aprender com todos também
um pouco sobre tudo e tudo sobre alguma coisa. Então deixo aqui também algumas referências das imagens, as cartilhas, guias, legislações já estavam todas na apresentação acima, então aquelas ilustrações eram já dos guias disponíveis no site da Anvisa e aqui algumas das imagens que a gente acabou utilizando. Eu agradeço a permanência de todos vocês aqui, foi muito bacana poder dividir com vocês esse material e estamos à disposição. Um abraço.